Chegamos, chegamos, chegamos. Fala a verdade, você pensou que ia passar desenho, né? Eu tinha certeza que você pensou que ia passar desenho. O que vocês queriam ver? É, Três Espiões é demais, que mais? Ben 10? Não, Ben 10 é da Globo? Mas não sei. Mas eu sei que você está no Taverna Retro, vem comigo para essa viagem nostálgica. Eu sou Felipe Pina, você está no Somos Top Fans, na Taverna do Suvic, no Multiverse, essa porra toda. E roda a vinheta que eu já me atrapalhei tudo. Vamos lá para a Taverna Retro, que está no ar. Boa, vou chamar os nossos debatedores no 3, 2, 1, na magia da televisão e foi! Em definitivo, mais um Taverna Retro, vamos viajar no passado, nas nossas memórias bacanas, nas nossas memórias nostálgicas, mas sempre com moderação. Vou trazer primeiro o dono do canal. Não, não é o Roberto Marinho, porque senão eu teria que ter uma mesa Ouija. Boa noite, Sovica! Boa noite, Felipe Pina. Boa noite, Wendrick. Boa noite, pessoal que vai assistir essa live aqui maravilhosa do Taverna Retro. É, rapaz. Já viemos da outra edição com o MTV. Agora, o que, que nós vamos trazer? O que, que o Pina vai aprontar com a gente hoje? Eu não sei, né? Aliás, já sei, né? A TV Globinho que tá vindo por aí. Olha que doideira. Eita, rapaz, será que eu vou virar um avatar nessa live? Vejam. Tô bem, rapaziada, não, eu tive as notificações, porque aqui a cultura retrô também acontece. Boa. Agora vamos chamar ele, porque ele fez uma reclamação formal para o Corvica. Não, você fica tratando coisas antigas, que eu não lembro. Eu sou da geração da Eliana Dedinhos. Nós vamos falar de Bom Dia e Companhia em breve. Então, nada mais justo que nós vamos trazer TV Globinho. Até o Hendrick pode participar da conversa. Ah, Hendrick! Uma outra coisa para dizer. PlayStation... Ah, não é esse. Enfim... Não, é outro. Enfim, estamos aqui hoje para falar desse programa que trouxe momentos como Angélica, e esse daí não dá direitos autorais, você pode colocar na edição, Angélica na abertura de Digimon. Um grande hit, um grande clássico, porque Digimon são legais, somos os Digimons. Eu acho que é isso que eu tenho, assim. E é uma coisa maravilhosa a TV Globinho, gente. Assim, Fátima Bernardes foi vingada, finalmente. Agora, as pessoas... Que absurdo, que absurdo. Agora uma pergunta para nós. Um dia, um encontro com Fátima Bernardes, será retrô? Será que a gente vai fazer o nosso programa? Acho que não, né? Quem vai falar dela mostrando as coisas erradas no horário de TV? Ninguém vai. Então é isso, tá, galera? Finalmente, Justice for TV Globinho. A vingança veio e a Fátima... Até nunca mais, Fátiminha. Agora a Fátima tá com muitos dinheiros, porque ela é muito rica, e pegando um cara que é muito bonito. Então a gente se ferrou ainda mais, porque mesmo ela saindo da Globo, a gente não vai ter TV Globinho de volta e vai continuar pobre. Então, de novo, é isso. É complicado, complicado. Mas vamos falar um pouquinho dela, está aqui na tela, né, como diria Datena. Tá aqui TV Globinho. Por incrível que pareça, a gente pensa que a TV Globinho é recente, tá? Mas esse programa ele foi exibido pela primeira vez na TV Globo entre os anos de 1972 a 1982, tá? Só que ele retornou e criou todo um fandom entre os dias 3 de julho de 2000 e 1 de agosto de 2015, foi quando deixou de ser exibida a TV Globinho e entrou
isso de semana, entrou em encontro com o Fátima Bernardes, certo? É. Aí ele passou a ser exibido somente, né? Não, aqui tem uma contradição, aqui no 2015, em 2012 ele deixou de existir, em 2015 ele saiu definitivamente do ar, ele passava aos sábados, e ele passou a dar lugar ao É de Casa. Então, a TV Globinho pegou a geração do Hendrick, porque, por exemplo, na minha época, né, eu acompanhei mais, foi Xuxa, foi Balão Mágico, o Angel Mix, e vamos ter Angel Mix aqui também, não podemos esquecer de Bambu Luar, né, Caça Talento, nós vamos falar aqui também sobre isso. Essa versão nova da TV Globinho surge dentro do Bambu Luar, porque dentro do lado Cidade de Bambu Luar, existia a TV Globinho e as pessoas lá do Bambu Luar eram apresentadores da TV Globinho. Então a TV Globinho surge dentro do Bambu Luar, porque estava acabando o Angel Mix, e eu lembro mais ou menos dessa época, porque a Angélica era forte para mim, assim, mais que Eliana. Eu não fui à fase de pegar Record com Eliana, porque não me deixava assistir Pokémon, porque era coisa do Satanás na igreja. Então eu não assistia Record. Ponto de acharem que Pokémon era do Satanás na Record. Vamos lembrar disso. E aí eu assistia Digimon, que a igreja nunca condenou, não sei porquê, senão eu não tava assistindo. O grande lance é que eu lembro que era o fim do Angel Mix, e aí começou essa fase Bambu Luar, e do Bambu Luar veio a TV Globinho dentro do Bambu Luar, e depois o Bambu Luar acabou, e aí veio só a TV Globinho mesmo, naquele formato, tipo meio VJ de vídeo, como a gente falou de VJs, meio VJs de desenho animado, né? Que os apresentadores eram assim. Boa. Sovica, TV Globinho pra você. Você tem alguma memória? TV Globinho tem muita coisa pra lembrar, né, meu? Porque foi lá que nós vimos bastante coisa. Inclusive, aquela fase do Dragon Ball, onde que ele saiu da Band, né? No início lá do Dragon Ball Z, né? Aquele icônico de 86, que o Goku já era maior, a Band não passou, né? Aquela fase do Majin Buu. E aí, foi pra Globo. Inclusive, nós falamos aí com o nosso Eduardo Miranda a respeito disso também, né? Algumas coisas aí do trabalho dele, onde que ele falou dos cortes, né? Feitos em Dragon Ball Z, né? Da fase Buu. E foi muito bacana também. Fora isso, mano, teve muita coisa. Você falou de Três Espiãs Demais, que é muito legal. Tem Avatar, tem... caramba, como que... Tem o Phineas e Ferb, que o Pina gosta muito, que veio de lá também, né? Além do Phineas e Ferb, nós temos... Puxa vida, Mushirumble. Temos também aquele Power Stone, que passou lá também. Eu amo. Tantas outras coisas que foram icônicas dentro da TV Globinho, né? Claro que teve uns apresentadores sem sal, sem açúcar, né? Mas o que menos importava era essa questão. Era simplesmente trazer as coisas bacanas, né, daquela época para todo mundo assistir. Até Power Rangers, né? Power Rangers passou muito. Dentro da TV Globinho. O que eu lembro muitas vezes era de almoçar, eu já era bem mais velho, né? Já estava com os meus 20 e poucos anos ali, enfim, né? Até o finalzinho ali. Aí eu parava na loja do meu pai lá, tal, ia almoçar e tava passando Power Ranger lá na televisão, ia na TV Globinho. Muitas vezes aí tinha TV lá da loja, eu deixava na TV Globinho porque não tinha nada no horário da manhã, né? Para poder assistir, enfim. Aí meu pai já emendava. Kamen Rider Cavaleiro Dragão passou através da TV Globinho. Passou na TV Globinho. Passou inicialmente, semanalmente, depois entrou, porque tinha TV Globinho aos sábados, os desenhos de sábado eram diferentes tudo da semana. Exato, ele começou durante a semana, mas o que ele firmou mesmo, que a galera começou a entender o que era Kamen Rider Dragão, era os sábados, tanto que ele passava... Na minha época eu assisti toda diariamente, foi a época que eu peguei. Porque o de sábado eu não ligava. Eu peguei de sábado, pra quem não sabe, passava assim. TV Globinho era de segunda a sexta. E sábado passava os desenhos que tinha parado de passar de segunda a sexta. Então era assim, era tipo esse ritual. Era tipo assim, o desenho, ele começou a parar. E tinha uns desenhos também que eles testavam no sábado.
Que, por exemplo, Shaman King passou duas vezes no sábado e depois nunca mais passou. Entendeu? Tipo assim, tinha uns desenhos. Yu-Gi-Oh! Então, cara, nem se fala. Yu-Gi-Oh! Foi dali, fi. Amigo, eu vivi todos esses dias. Yu-Gi-Oh! Era proibido, assim. A gente não podia assistir também. Porém, Metabots. Metabots, Monster Rancher, que só eu gosto, porque eu dou memória. É ruim. Mesmo. Eu sei que é péssimo. É a merda na merda. É um jogo tem pra um desenho que eu era apaixonado. Jogo pra PlayStation 1, pior ainda. Gente, eu tenho um desenho que eu era apaixonado, que eu acho que só eu assisti, mas eu era apaixonado assim, até a música. Sakura Cardcaptor. Cardcaptor passou também, mas o que eu amava mesmo, assim, amava muito, era o Super Esquadrão de Macacos Robôs. Se você gosta de Super Esquadrão de Macacos Robôs... Peraí, que agora é o meu momento. Você tá inventando o desenho. Isso não existe. Eu não tô. Esse desenho é maravilhoso, de um menino que ele anda com macacos robôs. Meu sonho era ser um menino que tem macacos robôs. Eu acho sensacional a ideia. O retorno de Astro Boy foi dentro da TV Globinho. É, a TV Globinho também passava muita coisa da Disney, porque a gente tinha essa história de, no SBC passava o Warner, não é, o Fina? O SBT, que é daquele, passava o Warner e passava a Disney. Então a gente assistiu Hannah Montana, Feiticeiro de Waverly Place, que vai voltar. É, iCarly. Isso, na Globo, na verdade, você só errou as emissoras. É. No SBT tinha uma parceria Warner Disney e na Globo, Nickelodeon. Não, mas passou muita coisa da Disney. Porque a parceria Disney veio depois por conta daquele bloco, porque quando encerrou a parceria, mas passou Hannah Montana, passou... Hannah Montana, passava aqueles desenhos que eram feitos das animações clássicas. Tina e Kel. Tipo, Aladdin... Passou... Pequena Kel já é Nickelodeon. É, passou Pequena Sereia. O único desenho que não saía do ar, isso é uma verdade, pode perguntar ao Eduardo Miranda. O único desenho que não saía do ar nunca era o Bob Esponja. O Bob Esponja ficava, até o final ele ficava. E talvez eu seja um grande apaixonado por Bob Esponja, e eu sou um grande fã de Bob Esponja, Bob Esponja, eu posso dizer que... Desculpa, o Bob Esponja eu posso dizer que é o pica-pau da Globo. Se a Chaves Globo do SBT colocasse Bob Esponja, Bob Esponja ia dar audiência até hoje. Não tenho dúvida. Ué? Minha mãe tá aqui chamando, ó, do meio aqui. Que o pessoal... Aqui tem um, ó, vou explicar essa história pra você. Existe um banheiro no meu quarto e as pessoas... Querem usar o banheiro do meu quarto, por algum motivo. Aí eu vou dar uma olhadinha aqui. Então aqui eu tô passando alguns apresentadores que passaram pela TV Globinho. Alguns nomes, como Marina Rui Barbosa, apresentou TV Globinho. Essa japonesa que foi Angeliquete, que eu não vou lembrar o nome. Certo? Se você lembra, põe no chat, né? Aí tem aqui, esses dois eu não lembro. Eu achava esse cenário deles de Lego, eu achava genial, né? Aí também, essa também era uma atriz da Globo. Quem sabe quem são? Também era uma atriz da Globo, então quer dizer... Pra mim, a melhor desse time era a Giovanna Tominaga, que pra mim ela foi... Então descobrimos o nome dela nesse exato momento. Giovanna Tominaga é a melhor, ela ficou mais tempo, acho que de todas, ela que ficou mais tempo, e levou aquele fecho ao vivo da Suzana Vieira, que não tem paciência pra quem tá começando no video show. Exato, isso no video show, que vai ser um retrô em breve. Em breve, então... Aqui, então a TV Globinho, passou muitos desenhos, muito importantes, né? Se você que não tem bode da Globo, porque agora ficou na moda, todo mundo tem um bode na Globo. Globo, não sei o que lá. Mas cara, antes de você falar esse monte de groselha que você fala hoje, você assistia a Globo e você se divertia. Então, muita calma nessa hora. Se vocês procurarem... Rapidinho, posso ser sincero? Vai lá. O que acontece? Eu não tenho bode nenhum na Globo. Simplesmente o que aconteceu no meu caso... foi que eu comecei a cuidar mais da parte das coisas que eu vejo através do computador, só isso. Aí eu deixei de ver a TV aberta muitas vezes. Mas quando tem futebol, eu
vou procurar a Globo, porque é um canal aberto para esse tipo de coisa, né? É claro que hoje em dia tem outras emissoras, mas a qualidade de narração da Globo é inigualável, é muito boa, né? Os narradores são bons, então não posso ficar cuspindo no prato que eu comi a vida inteira. Aí tem essa questão por babaquice de políticos, né? E os nerdolas também, que ficam com essa palhaçada, assim, só atrapalhando o funcionamento da coisa. Independente da posição política da Globo ou qualquer coisa parecida, se tiver alguma coisa interessante, eu vou acompanhar pela Globo. Eu assisto o Jornal da Globo pela manhã, o Jornal da Globo à noite, né, na madrugada quase. Eu vejo o SP1, o SP2, o SP3, se for necessário. Eu gosto, mano. Eu vou fazer o quê? Eu vou me matar por conta disso? Eu vou fazer mais uma. Porque isso aqui é um canal de cultura pop. Se eu pegar e jogar ao lixo ou ao relento, né? Tudo que a Globo trouxe, né, a questão, né, tanto não só de desenho, mas como na cultura pop em geral, pô, eu seria um cara idiota. Eu trocaria o nome do canal. Ou seja, eu seria um herege, certo? Propriamente dito. Sim. Vamos lá. Então, e aqui eu vou trazer para vocês. Aí nesse caso eu não posso colocar mesmo, porque aí dá direitos autorais. A gente tá flertando com risco, botando aberturas, coisas do tipo, mas aí música aí é ban direto. Se você que gosta de televisão, como eu gosto, procure esse disco aqui, esse CD. Pode procurar os MP3, não tem problema nenhum. Que é temas de abertura dos programas da Rede Globo, que é o CD Tudo a Ver. Isso daqui é uma enciclopédia sonora. E ali você vai ter a primeira abertura sonora da TV Globinho, que é quando ela foi exibida lá na década de 70. Então, sabia, é muito importante. Eu tenho. Olha o cara falando, ah, você gosta da Globo lixo. Não, eu gosto de televisão. Então, para mim, escutar, por exemplo, a trilha do Globo Repórter, a original, do jornal Hoje, original, para mim faz toda a diferença, porque eu gosto do veículo televisão, não importa se a televisão aberta, a cabo. Nós vamos ter um retrô, e nós vamos falar de dois programas esportivos que fizeram época na televisão. Um na televisão aberta e outro na televisão fechada, certo? E é um dos programas que, um desses programas conseguiu mexer com a grade da Sport TV, para não apanhar de mão aberta como ele apanhava todo dia. Então, voltando para a TV Globinho, passou por diversos apresentadores, passou diversos desenhos, Power Rangers passou à torta direita, Dragon Ball passou quase todos, se não passou todos. Passou Kamen Rider, Cavaleiro Dragão, passou Cavaleiro. VR Troopers. Nossa, passou VR Troopers, acho que repassou. Eles repassaram, acho que no final de semana, uma vez, que é aqueles lances. Eu gostava, eu não assistia de sábado, porque sábado era dia que eu tinha manhã livre. E eu era uma pessoa que estudava de manhã, então eu pegava a TV Globinho do meio pra frente. Eu nunca pegava a TV Globinho completa, exceto na época que tinha TV Xuxa e depois tinha TV Globinho, que teve uma época que a Xuxa tinha um programa e tal, que Sim. Foi a época que eu consegui acompanhar mais, assim, né, nesse sentido. Mas de sábado, eu normalmente não assistia tanto, porque, como eu te falei, eu queria curtir rua, essas coisas. Então, a gente saía, era sábado, era o dia do descanso. Mas passava muita coisa, eu acho que, como eu te falei, passou o grande Digimon, que foi um fenômeno, isso é uma grande verdade. Tinha, o que tinha de programa de produto de merchandise era um fenômeno muito... E aí tinha a Angélica cantando abertura em... Praticamente o último grande momento, né, da merchandising para crianças, né? Foi assim, foi uma grande febre. Lógico que também tivemos a grande febre do Yu-Gi-Oh! E essa febre também veio da TV Globinho, foi uma grande febre. Desses grandes momentos, eu acho que... Eu posso dizer assim, que a gente teve grandes... E também eu acho que eu preciso falar de um outro desenho, que a gente não citou aqui, que ele, hoje, você consegue assistir ele gratuitamente na Pluto TV, que é o famoso As Aventuras de Jack Chan, imortalizado pela dublagem... As Aventuras do Jack Chan.
As Aventuras de Jack Chan também foi uma grande febre, porque quem não queria os 12 talismãs? Se você aí... E o Jack Chan, ele fez a transição, né? Porque ele fez muito sucesso na TV Colosso, ele foi para Angel Mix e chegou na TV Globinho. Não, quer dizer, ele não é um desenho que passou. Ele passou pelos três. Não, porque passou. Eu lembro. Tá errado, vamos olhar a data. Eu lembro dele na TV Colosso, na final da TV Colosso. Eu lembro ele em Angel Mix e ele chegou na TV Globinho. Eu vou falar que você tá bem errado, porque As Aventuras de Jack Chan é de 2000 e a TV Colosso já tinha acabado. Acabado, então eu errei. Então... Cadê você, Faustão? Não tem o Faustão mais? Acho que ele começou eu a tinha passar. Memória que ele passava na TV Colosso, que também vamos ver aqui no retrô. Acho que tem um outro desenho aqui que eu peguei aqui na internet, que esquecemos de falar, que esse passava aos sábados, eu não sei se ele passou durante a semana. Mas eu acho que foi o primeiro Slice of Life que eu assisti na minha vida. Que é Hantaro, o desenho do hamster. Que é um desenho de situações de cotidiano. Eu acho que foi o primeiro Slice of Life estilo anime, né? Não sei se vocês concordam que eu assisti. Porque antes a gente achava que anime era só desenho de porradaria. E aí quando eu assisti... Eu, Edric, que só assistia TV aberta, desenho de porradaria. Todos os desenhos. Até Sakura era meio porradaria, porque tinha as brigas e tal. Era meio assim. Aí você assiste um desenho onde se conta a vida de hamsters que eles fogem da casa pra ir pro lugar. Eu falei assim, gente, tem outros tipos de anime que pra mim anime era só briguinha, entendeu? Foi a primeira vez que eu me toquei como uma criança. Vamos lembrar que esse era o contexto, eu era uma criança, que existia outros animes. Era um anime muito legal, eu queria assistir. Quem não sabe a música de Hantaro de cabeça, eu sei, se colocar agora eu começo a cantar. Hantaro, vem aí! Hantaro! Viu? Eu sei a música, então é sobre isso. Olha aqui, olhando aqui na nossa base de consulta, vamos trazer aqui os apresentadores, né? Em 2000 e 2001 foi a Angélica, a apresentadora da TV Globinho. De 2000 a 2002, também, Guilherme Vieira, Vivian Welly, Charles Emanuel, Eduardo Albrecht. E esses daí viraram tudo atores depois. De 2000 a 2004, 2009 a 2010, a Hélida Muniz. Aí entra a fase dos apresentadores, dos atores, de 2002 a 2009. Giovanna Tominaga, Graziella Schmidt, Stephanie Brito, ex-Alexandre Pato, Fernanda de Freitas, Ana Carolina Dias, Letícia Colim, Maite Piragibe, Cecília Dassi, Tiara Palmieri e Thalita Ribeiro. Então, resumindo, se a Maísa tivesse entrado naquela época, ela apresentaria, e a Larissa Manoela também. Essa cara, a Maísa foi para outro, né? A Maísa já estava lá. Sim, sim. Não, mas ela como Tim... Como a Tristin, né? É, a Tristin, se ela fosse assim. Mas assim, passou acho que muita coisa, acho que dentro disso. Aliás, até um aqui que eu peguei na lista aqui de desenhos que passaram, um que foi um grande sucesso daquela época foi o Star Wars, a Guerra dos Clones, que também passou lá no, na TV Globinho. Então, tipo assim, eu acho que tinha muitos fenômenos. Lógico, a gente teve muitos fenômenos televisivos, tanto no SBT quanto na Globo. Uma hora, cada hora era cada um, sabe? A gente teve uma época que a Globo tinha, igual eu falei, Jack Chan, que foi um desenho, que era o último desenho a passar, porque todo mundo queria assistir Jack Chan na hora do almoço, até minha mãe, que era legal, era o Jack Chan recolhendo recompensas. Era um desenho muito interessante, assim, era uma coisa meio arqueólogo, é sensacional. Não, era o Jack Chan tipo Indiana Jones. Era legal, eu gostava, era um dos poucos desenhos que eu ainda parava para assistir. E aqui tem uma curiosidade. Ou não, depende do ponto de vista. Em 2009, a apresentadora da TV Globinha era a Lua Blanco. Quem é a Lua Blanco? Certo? Se você encontrar na rua, você vai saber quem que é. Ex-RBD Brasil. Depois, anos depois, em 2011 e 2012, ela foi o protagonista da novela Rebelde, que foi feita na Record, porque era a versão brasileira de Rebelde, 2011 e 2012.
Aí eu não sei se é cair pra cima ou cair pra baixo. A gente aí se vocês definem. Ah, gente, é. Esse episódio. Aliás, quando a gente for falar sobre os mutantes, porque isso foi um capítulo na história, será um dia terrível a gente ter o retorno. É Tokusatsu, eu. É Tokusatsu. Mas, assim, minha opinião é o seguinte. Eu acredito que, assim, decaiu. Você vai pra Record, pra Band, dependendo do contexto, se você não for Ana Paula Padrão, que é a única pessoa que se deu bem nessas duas emissoras, e ainda no SBT, tirando... Ou João Soares também. Você tem que ser muito bom, senão você é abocanhado, porra. Então, acho que é isso. Nós falamos muita coisa de TV Globinho, atendendo vocês, saudosistas da TV Globinho. É um programa que ficou no imaginário do pessoal após anos 2000. Sim, a geração Eliana Dedinhos, que eu gosto tanto de dizer. Né? E eu espero que vocês tenham gostado desse retrô. Então vamos começar com o representante dessa geração. Vamos começar a nos despedirmos. Vamos lá, Hendrick. Suas considerações finais deste Taverna Retrô. Olha, minhas considerações... Mas antes, agora eu vou fazer isso todo episódio. Mas antes, pra gente encerrar isso daqui direito, vamos pedir um desenho que a gente queria muito? Chamar um desenho, igual a gente fez da MTV? Vamos! Vamos, cada um chama o desenho que gosta. Então a gente encerra assim. Obrigado a todos vocês, como sempre é maravilhoso estar aqui. Vocês já sabem. E é o seguinte, meu nome é o Hendrick, make it real great again. E eu vou chamar, sim, ai, do fundo do mar, ele apronta todas com seu amigo Estrela. Com vocês agora, Bob Esponja. E aí canta a música. É isso. Previsível. É, claro, era pra ser previsível. Você quer o quê? Então, não, mentira. Ele é um menino engenhoso, inteligente. E junto com seus macacos robôs, eles vão dominar o mundo. Vem aí agora, Super Esquadrão de Macacos Robôs. É isso, vai. Aí eu te pergunto, antes de passar para o Wendy, passar para o seu vídeo. E ele questionou o Samurai Pizza Cat. Eu acho que isso não existe. Ele vem com essa merda de macaco robô. Mas é maravilhoso. É um desenho incrível, gente. É incrível. Vai lá, seu Vico, a sua vez. É isso aí, rapaziada, mais uma vez estamos aqui falando no Taverna Retrô, falamos agora de TV Globinho, foi muito louco, hein, mano, aí depois esses dois começam a discordar um do outro, aí o outro descobre que realmente estão errado, muito louco isso aí, fora isso, falamos de muita coisa e muitos desenhos, e o desenho que eu chamo pra vocês aí, mano, que vocês vão curtir pra caramba é Dragon Ball Z! Também previsível. Também é previsível. Muito previsível. Por que será? Previsível. Também concordo, Pina. É previsível. Bem, agora é minha vez, gente. Um abraço para o nosso querido, como que é o cantor do Dragon Ball? É o Anísio Melo Júnior. Anísio Melo Júnior, cara. Inclusive, gravei com ele no final do ano passado. Tamo junto, Anísio. Esse episódio aí ficar especial pra você. Pronto. Boa. E o Stringard tá deixando doido. Então agora já tô aqui, tá? Chega agora a minha vez. Gente, muito obrigado. Agora foi. É o delay, gente. E na Globo isso não acontece. Tem que ser claro, na Globo isso não. É o momento de beber a água, ele vai e faz isso. Não, é o Stringard. Aqui eu vou pegar aqui, ó. Ele não tá indo. Bem, aí a gente faz assim, a gente troca o layout. Agora fui. Estou com dois retornos e os retornos não se comunicam. É assim que funciona. É assim que vocês gostam aqui da taverna. Bem, agora, gente do céu, tá um delay, dá até medo. Bem, é isso, galera. Muito obrigado a todos por mais um Taverna Retrô. Espero que vocês tenham gostado. Comente o que você achou. Tem alguma memória afetiva sobre o nossa pequena TV Globinho e o desenho que eu vou falar hoje. São 3 meses de férias que passam depressa, curtir é prioridade. Temos que aproveitar bem, então vamos nessa. Mas tem que rolar novidade. Ir ao espaço, lutar com uma múmia ou escalar uma Torre Eiffel inteira. Descobrir coisa maluca demais ou lavar um macaco na banheira.
surfar o maremoto, criar mini robôs, colocar um monstro no divã, tá no cérebro, achar mais um dodô, pintar um continente ou enlouquecer nossas irmãs. Filhas, antes das aulas começar de novo, temos muito o que fazer. Vem, Cauê, então fique ligado que Phineas e Ferb, tudo pode acontecer. Valeu, gente, muito obrigado a todos e até a próxima, assim se Deus. No Super Esquadrão de Macacos Robôs, vamos casar pro inimigo impôs. Super Esquadrão de Macacos Robôs, não deixa pra depois. Fui!